Mata-mata em equipe. Hora de mostrar do que você é capaz, soldado. Espalhem-se e assumam seus postos. Inimigo a caminho. Estamos vencendo a luta. Morreu. Reconhecimento subiu. Estão atirando em mim. A aeronave de reconhecimento em sua área. Avião de reconhecimento alçou voo. Temos visão aérea. Avião de reconhecimento alçou voo. Temos visão aérea. Missão de bombardeio Azon está em andamento. Voo de reconhecimento foi concluído. Preciso de munição. Ele morreu. Eu sem disparar uma única bala. Inimigo abatido! Reconhecimento inimigo avistado! Reconhecimento ao seu voo. Temos visão aérea. Preciso de um médico. Bomba inimiga a caminho. Protejam-se. Missão de bombardeio Azon está em andamento. Avião de reconhecimento alçou voo. Temos visão aérea. A
Unidade de reconhecimento à espera de ordens. Avião de reconhecimento ao topo. Temos visão aérea. Munição!